estamos aqui reunidos para darmos início à busca dos segredos históricos do nosso grande tesouro, Teatro José de Alencar! Olha só, tem mais coisa aqui pelo mapa. Oh, tá escrito aqui. Para descobrir mais sobre esse salão, descubra a seguinte charada. Embaixo fica o porão. Porão? E de baixo, e lá no porão, onde ficam os camarins. Os camarins? Os camarins. Mas tá dizendo que lá tem uma lenda, tem uma história que nós só vamos conhecer e descobrir quando chegar lá.